acabam esse, que eu vou ficar aqui no outro. Anda para ali, burro. Arra aqui, burro. Ela não tem nome. É burro. Anda lá, burro. Arra, burro. Oh, minhas meninas, vocês vêm apanhar atrás? Eu acho que não. Eu acho que elas estão ordenadas. Com as pequenas todas para trás. Não, eu pensei tudo. Eu pensei que tinha uns meninos assim. Não, ficavam aí outras para nascerem outras. Tem que ser tudo, só isso depois eu entro para ficar aqui dentro. Vira. Vira cá, burrisca de cá. Até. Anda, vira. Está anda cá. Anda cá, burrico. Anda lá, anda. Tem que apanhar todos. Anda, para aí. Dá, burros. Dá. Vai, anda para aqui, vá. Anda. Ar, burrico. Anda, arre. Vai. Ar, burrico, anda, anda. Arre, burrico. Andar atrás do arado. Então, isso já nos mandava batatas este ano. Lembradinha como estavas, tu lá de estavas trumado mais. Olha. Arri. Até que nós trazíamos grande. Anda. Arri. Anda lá. Ai, o caroço. Para, burro. Para lá, burro. Vou pegar a corda do burro, vai ver se tudo. Anda lá, pedir. Ah, mas o que é que passa contigo hoje? Para lá, burro. Meu burro? O que é que passa? Meu burro, meu burro. Anda cá. Depois ela arruma uma coisa. Depois só faltava isso. Só faltava isso. Agora não está preso. Thank you.
Olha, tu jogou.